São Felipe, tá? É. Bora. Bora aqui, galera, buscar mais uma moto aqui. Comercial São Felipe. Aqui. Tá aí, galera, vindo buscar essa moto aqui, ó. Nosso amigo Tony tá ali. Segundo a mulher, ela tá fazendo uma zoada aí. Vamos ver o que é. Tá puxando aqui de lado. Ele tá um pouco fraco. Galera, aqui provavelmente isso é o freio. Provavelmente isso é o freio, tá? Por isso que o pé aqui, galera, ela já deu uma zoada aqui. É o freio. Agora lá, o que tá acontecendo? Tá aí, galera, ela tá com problema no freio. Tá fazendo uma zoada. Agora a gente vai ter que desmontar aí. Só a lona de freio que molhou. Quando chove, começa a chover, aí ela começa a fazer o barulho. Vamos desmontar aí, pessoal, ver, dar uma limpada pra ver se melhora. Se não melhorar, temos que trocar essa lona de freio. Ó. Vamos desmontar aí, deixar esse problema. Essa outra aqui também tá caindo na corrente direto, ó. Ó, tá tudo frouxo ali, ó. E o menino disse que tá caindo direto essa corrente. Então, galera, tem muita... Eu postei lá, às vezes o pessoal comenta muito. Ah, o cara leva a moto pra oficina suja. Parte de motor a gente até que entende que tem que lavar. Mas essa aqui, ó, é só pra mexer no freio. Se eu for gastar aí R$20 pra lavar essa moto, pensa, né? Eu teria que lavar a cliente, mas beleza. Galera, agora vamos desmontar a bizinha pra gente ver o que tá acontecendo realmente. Mas isso aqui provavelmente é só o freio. Olha só a corrente como é que tá aí, ó. Só barro. A rua onde essa mulher mora, a prefeitura arrancou o barro, galera. E aí, ó, tá pior de que um ramal lá. Aí vamos tirar a roda aqui, vou afrouxar a polca. Ainda bem que essa polca tá um pouco frouxa aí, ó. Vou tirar ela aqui. Aí já o separador já saiu. Puxa aí, companheiro. Puxa ele. Tirar a corrente. Essa corrente tá cebosa. Tira o kit lá. Tirar o kit ali. Aí. Agora é só puxar aqui. Dar uma lavada nessa roda. Deixa eu mostrar aqui. Aí, galera, ó. Tá um pouco liso ali o cubo. Tem um vídeo eu mostrando o processo que eu fiz na Titan, se eu não me engano. E agora a gente tem que fazer nessa bisa aqui também, ó. Dá uma lixada. Ali, ó, tá meio liso o cubo ali, ó. Tá, dá pra ver, né? Olha só. Deixa eu mostrar aqui. Tá brilhando ali, ó. E aí a lona fica apitando. E principalmente quando chove, pessoal. Aí ela fica dando aquelas buzinadas. Deixa eu dar uma lavada, Tony. Na roda, tá? Deixa eu dar uma lavada aqui, ó. Eu vou tirar aqui, ó. A lona de freio, pessoal, ó. Dá pra ver que ela tá... Dá pra usar ainda, ó. Tem bastante massa aqui, ó. Ó. Ela tem mais massa aqui do que lona. É, dá pra usar ainda. Vou ver aqui onde tá a posição do bracinho aqui. Qualquer coisa a gente troca. Mas aqui dá pra ela usar bastante tempo. Dá uma lixada bem, ó. Como é que ela tá aí, ó. Ó, não dá pra usar ainda, tá? O pinozinho tá um pouco travado aqui, ó. Esse pinozinho aqui, toda vez que eu mexer no freio, tem que desmontar para poder engraxar, galera, tá? Uma 12, galera, ó. Remover esse parafuso aqui, ó. O reflexo dele da porta fica muito escuro aqui. Mas, ó, tirei aqui. Tá um pouco terra. Obrigado a toda a galera que tá no canal aí, tá naquela força, deixando aquele like nos vídeos.
se inscrevendo. Muito obrigado mesmo. Que Deus venha abençoar cada um de vocês. Ó, uma 12. Quando ninguém troca essa polca, pessoal, ela é uma 12, uma 12 ela. Às vezes é uma 13, mas aqui no caso é uma 12. Ó, agora eu vou tirar isso aqui, desmontar para fazer a limpeza aí. Vou mostrar aqui para vocês como é que desmonta esse trem. Aí, galera, agora eu vou desmontar aqui, ó. Vou estar utilizando em uma... Você pode estar utilizando duas 10 para desmontar isso aqui. Frouxou a polca aqui, ó. Bem prático. Ó. Tirei os dois parafusos, tem até um negócio aqui grudado. Agora aqui, pessoal, ó. Vocês utilizam uma fendazinha para estar abrindo aqui, ó. Abre um pouco. Aqui, ó. Tá vendo? Engancha ele aqui, ó. A ponta sai aqui, ó. Você dá uma abridazinha ali, ó. Porque na hora de montar vai ser mais fácil. Ó. Puxou para cima, saiu. Tira a travinha, ó. Essa travinha aqui, ela tem um dentezinho aqui, ó. Ela encaixa ali, tá? Ó, galera, ó. Ele é junto, ele desce no rasgozinho que tem bem aqui, ó. Do pinozinho. Quando eu for montar, eu mostro pra vocês aí. Geralmente aqui tem uma buchinha de papelão, mas já tá sem, já tiraram. Tá aí, desmontei. Agora eu vou lavar ali, limpar tudo isso aqui. E aí eu volto com vocês no vídeo aí. E aí, moçada, já lavei tudo, galera, ó. Tudo lavadinho. Aqui os parafusos, o pino. Agora aqui, galera, vamos pegar uma graxa aqui, ó. Tá vendo esse buraquinho aqui, ó, no meio do pino, ó? Vamos passar uma graxa aqui, ó. Ó, dessa forma. Pegando ele aqui. Vou passar um pouco aqui, ó. Já limpei aqui. Passei. Agora eu vou só colocar aqui, ó. E fazendo esse movimento aqui, ó, pra graxa ficar ali no rasgo do pino. Agora eu tiro o excesso. Então, galera, agora vamos montar aqui, ó, terminar. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Ele bem derrubou a presilhazinha. Tem a presilha. Aqui, galera, acabei de achar ela. Aqui o segredo, pessoal, ó, dá pra vocês verem, ó. Ela tem um pontozinho aqui, ó. Por dentro, ó. Que não dá pra ver aqui, o telefone não foca, tá ali, ó. Tem um dentezinho que é mais grosso que os outros, ó. Dá pra vocês verem, ó. Aqui no rasgozinho, tá vendo o rasgo no pino, ó? Esse rasgo aqui, ó. Ela vai descer nessa direção aí, ó, tá? Ó, vou mostrar aqui bem bacana pra vocês, ó. Tá vendo, ó lá, ó? Ó, encaixei, ó. Aí desce até em... Agora aqui, galera, tem o ponto, tá? Se a lona de freio tiver boa, você pode estar utilizando o ponto, se não, não tem problema. O ponto aqui é só pra você ter mais ou menos a dimensão de onde fica. Aí aqui eu vou só colocar o parafuso no lugar para não sair, mas eu não vou apertar agora. Vou colocar só para ele ficar aqui no lugar, ó. Aí eu venho aqui, galera, ó. A lona de freio já tá lavada. Eu coloco aqui no lugar, ó. Coloquei. Eu vou dar uma lixada nessa lona de freio aqui, ó. Com uma lixa. Só que eu vou tirar ela daqui para não sujar novamente aqui, né? Ó. Aqui. Aí, galera, agora eu vou dar uma lixada, ó, na lona, ó. A maioria dos gritos, pessoal, que dá lá na roda é nessa esquina aqui, ó, tá? Então, se você puder tirar um pouco da quina, ó, e dar uma lixada na esquina dela, ó, pode aprofundar bastante, pessoal. Ó, vou aprofundar bastante aqui, ó. Olha só. Ó, tirei um pouco da quina, ó. Você vai fazer esse processo aí nos dois lados da lona de freio, ó. Ó. Tá vendo, ó? Ó.
Tirei aí a quina dela, ó. Só pra vocês verem, ó. Agora do outro lado aqui, ó, vou fazer o mesmo processo. Limpa. Agora é só pegar aqui, ó. Lembrando, essa lona de freio dá pra usar ainda, ó. Dá pra usar ainda. Ó a distância que tá do alumínio aí, tá, pessoal? Ó a distância, ó. Ó. Ainda tem bastante ainda. Tá tirando o grosso aí do cubo, beleza? Vou estar utilizando aí uma lixa 400. Não tem problema. Depois vocês vêm com a 800, tá? E aí melhora bastante. Galera, tudo montado, tudo limpo aí, ó, tudo finalizado, tudo no lugar. Agora vamos montar ali pra gente finalizar e entregar a moto da cliente. Já temos outra moto pra gente buscar ali. Então vamos agilizar aqui. Palhaçada do Tonho. Ei, Tonho. Vamos agilizar o serviço. Vou colocar ele aqui. Esse parafuso aqui, galera, tem uma borracha. Tira a mão, pode tirar. Coloca a borracha, o L e a polca em seguida. Lembrando, pessoal, deixa eu filmar aqui. Na ponta do eixozinho aqui, galera, ó, tem um buraquinho aí, ó, do parafuso, ó. O aro de um lado do outro, ó. Vocês não podem esquecer de colocar alguma coisa aqui para travar. Se não tiver mais a trava, coloca um pedaço de arame, tá? Pra gente tá aí, não correr risco de soltar isso aqui e ocasionar um acidente aí gravíssimo. Aperta aí, Tony. Tira a mão do meio. Aí, garoto. Enquanto o Tony aperta aí, vou pegar a roda aqui, galera, pra gente já ir finalizando ali. Aqui. A roda tá limpa já, tá tudo limpo. Vou colocar aqui. Essa parte do kit aqui, na revisão a gente vai ter que fazer uma limpeza aí. As borrachas, galera, ó, coloca tudo aqui, ó. Tudo no lugarzinho, no seu devido lugar. Belezinha. Vamos. Afasta a roda um pouco para trás, tá? Aí. Como isso aqui é um serviço rápido, não tem como estar lavando essa moto para fazer esse serviço, pessoal. Então, tem muita galera que reclama aí, dizendo que a moto está suja, mas é serviço ligeiro, né? Entendeu? Se a gente for lavar a moto vai perder muito tempo, o cliente às vezes está saindo do trabalho, não tem como esperar. Levanta a roda. Ó, vamos colocar aqui o eixo, segurei, segurou, agora eu vou bater aqui, aprumou, apruma a roda, apruma a roda, apruma a roda, Tonho, aí, Tonho. Aí, galera, já montamos aqui, ó, para colocar os esticadores. Colocar a polca aí novamente. Lembra aí, ó, que eu não apertei o parafuso do braço de freio, ó. Aqui, ó, ele tá frouxo, ó. Vou mostrar o segredo aí pra vocês antes de apertar isso aí. Aqui tá a vareta de freio, pessoal, ó. Tá vendo, ó? Eu montei o bracinho lá, só que aí o bracinho ficou fora de ponta, ó. Ele tá na metade da lona de freio. Aí aqui o que eu vou fazer, ó? Vou tirar aqui. Vou tirar aqui, ó. Tirei. Agora eu vou pegar o braço de freio, vou colocar ele mais para trás, ó. Ó. Agora aqui eu vou medir, ó, a distância. Se já vai dar certo. Aí, ó. Aqui tá bom. Agora é só pegar o parafuso de novo, galera, ó. Colocar lá. Não esquece da polca. Aí, galera, eu acabei de montar aqui. Pode só apertar a polca aqui. Mas agora tem outro segredo aqui na hora de apertar. Galera, agora, ó, o segredo aqui, ó, para o freio não ficar travando. Roda, roda, Tonho. Aí agora, ó, apertei aqui o freio, ó, e vou segurar e o Tonho vai apertar a polca lá, ó. Ó, com o freio pressionado aqui para baixo, ó, ele vai apertar a polca ali. Por que isso, galera? Porque a lona, ela adapta corretamente no cubo na hora que a gente faz isso aqui, ó, tá? Ela fica alinhada no cubo. Aí quando solta, ó, ela fica lá perfeitinha dentro do cubo, entendeu?
Agora roda aí, Tonho. Pra frente. Ó. Aí, galera, ó. Acabou o grito do freio. Tá vendo, ó? Ó. Não tá mais dando aqueles gritos lá, ó. Acabou a buzinada. Nosso amigo Tonho aí é fera, hein, Tonho? Deixa eu ver aqui. Está cheio de espinha, ó. Tá passando a hora de namorar já. O rosto cheio de espinha. Aí, pessoal. Então, agora vamos entregar a moto para cliente ali, passar um óleo nessa corrente, tentar dar um grau nessa corrente que a bicha tá feia de jeito. E entregar ali para nossa cliente ali. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. É isso aí, galera. Trabalho finalizado. Agora vamos ali deixar a moto da cliente. Bora ali, galera. Deixar a moto do rapaz. Acabamos aí, na verdade a moto da mulher, né? Acabamos aí de fazer o serviço, agora vamos lá.